Catrine, há tempos decidi e sonhei em encontrar alguém em que eu pudesse amar, ser feliz e curtir cada momento, ser o amor da minha vida. Esse foi um desafio que ficou ainda melhor quando te conheci. Melhor, pois eu também percebi que eu precisava melhorar para que você fosse a mulher dos meus sonhos. Espero poder, durante essa vida, retribuir tudo isso que você fez por mim, pois sou uma pessoa de sorte em ter você junto a mim. Amor, você é uma pessoa maravilhosa, me transmite paz, amor, cumplicidade, respeito, carinho. Você me ensinou a amar, ver o mundo de uma forma diferente, mas com muita alegria, pois estar ao seu lado cada dia que passa é como estar no paraíso. Prometo te fazer feliz um dia de cada vez. Te prometo buscar a nossa felicidade todos os dias, para poder ver esse sorriso maravilhoso e a melhor gargalhada do mundo, porque eu tenho o privilégio de conhecer você como ninguém, com certeza como ninguém. Obrigada por fazer parte da minha história. Te amo para todo sempre.